Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo. E no vídeo de hoje, mostrei aí um pouquinho do nosso café da manhã com a minha filha Viviane e com a minha netinha Alice. Então, pessoal, no vídeo de hoje eu vou também tá mostrando para vocês, além do cafezinho da manhã, né, que foi muito bom, graças a Deus, vou estar mostrando também o almoço. Hoje eu vou fazer um almoço aqui bem diferente, porque vai ter uma comida nordestina que eu vou mostrar para vocês. Então é isso. Finalizando aqui o café da manhã e voltamos com vocês para o almoço. Oi, pessoal, de volta aqui, né? Agora para o nosso almoço. Depois de um cafezinho bom ali, né? Aí vamos para o almoço. Então, eu falei para vocês que tem uma comidinha nordestina aqui, né? E o nome dessa comida nordestina é munguzá. Eu confesso para vocês que eu não conhecia, né? Eu vim conhecer depois que conheci meu esposo, eu conheci essa comida. Eu sou mineira, viu? Para quem não me conhece aí, eu sou mineira. Meu esposo é nordestino, é cearense. Então, essa comida aqui é para o meu esposo hoje, o munguzá que ele pediu para fazer. E nesse munguzá eu vou fazer o quê? Quais os ingredientes, né? Aqui tem um milho de canjica, né? Aqui tem o feijão. E aqui as carnes para colocar nesse munguzá, que é, ele deixou o nome aqui, que eu não sei muito bem o nome das carnes, eu não sei muito bem, mas eu vou falar aqui para vocês. Tem um osso do patinho, rabo de porco, e aqui é a calabresa, né? A nossa famosa calabresa. Aqui tem a cebola, cebolinha triturada. Aqui o cheiro verde. E é isso. E o alho, né? Que eu vou colocar. É, isso aqui, essas folhinhas aqui, é para fazer uma saladinha, né? O tomate, o alface, e aqui o cheiro verde para a gente usar. E aqui também tem outros temperinhos aqui, ó. É, mais uns temperinhos para colocar. Então, eu vou começar aqui. Então, pessoal, aqui, ó, vou colocar a banha, né? Bem pouquinho, porque essas carnes ali já tem uns gordurinhas. Aqui é para refogar a calabresa. Vou refogar aqui a calabresa. Então, agora eu vou colocar a cebola. Sabe aqui junto com essa calabresa, né? Pra pegar um gostinho. E aí depois eu vou com as outras carnes aqui. Pra refogar junto aqui. Aí eu refoguei aqui, aí eu vou colocar as carnes, né? Aqui pra refogar junto aqui também. Gente, eu tô fazendo aqui do meu jeito, viu? Esse munguzá aqui faz de várias maneiras, então eu tô fazendo do meu jeito aqui. Aí cada um faz do jeito que. Aí aqui, ó, o tempero que eu vou colocar, tempero de baiano. A gosto, viu, gente? Eu não vou colocar muito, vai ficar muito forte também. Vou colocar salsa desidratada. Temperinho Ana Maria. Açafrão. Um pouquinho de alecrim. Bem pouquinho, que alecrim é bem forte. Um pouquinho de alecrim. E por último, famoso chimichurri aqui. Aí, dá uma mexidinha aqui, uma misturada. Vou pegar o outro tempero. Mais um pouquinho de açafrão. Mais um pouquinho. Pra dar uma corzinha bem. Cheiro verde, eu gosto de colocar o cheiro verde para refogar junto. Depois eu coloco para finalizar.
aqui o nosso milho. Gente, o milho, no pacote do milho vem 500 gramas. Eu coloquei umas 300 gramas, mais ou menos, viu? É no olho aqui. E o feijão é menos da metade, viu, do pacote. E vou colocar também aqui o alho. Não muito, viu? Porque esse alho tem sal e a carne também já tem sal pra não salgar. Mesmo do alho aqui, vou refogar com esse alho um pouquinho. E agora, pessoal, a água aqui fervendo. Depois de tudo refogadinho, aí eu vou botar a água fervendo, viu? Que é pra acelerar aqui o cozimento. Aí tem que cobrir aqui, ó. Cobriu. Dou uma mexidinha assim. O sal, depois dele... Quando eu tirar a pressão que eu vou ver, viu? O sal como tá. Porque essas carnes aqui são tudo salgadas, né? Eu tirei um pouco do sal. Salguei um pouquinho. Aí depois que eu venho. Agora eu vou tampar. Botar na pressão. Agora eu vou tampar pra pegar a pressão. E quando tiver aqui cozido, prontinho, eu volto aqui com vocês. Então, pessoal, eu esqueci de falar. Enquanto vai cozinhando o nosso munguzá aqui, eu vou colocar essa carne aqui pra assar. Aqui, ó, já tá tudo temperadinho. Eu temperei ontem e ficou aqui pra pegar o tempero. Aí eu vou colocar aqui no papel alumínio aqui e colocar no fogo pra assar enquanto cozinha o nosso munguzá. Então, enquanto assa a nossa carne, eu vou estar aqui fazendo o arroz, a salada e os legumes pra gente estar acompanhando. E quando estiver tudo pronto, finalizado, a gente volta com vocês. Então, pessoal, voltando aqui, almoço finalizado. Aqui o pessoal aqui já almoçando. Assim ficou o nosso munguzá, olha. Assim tá o nosso munguzá, ó. Esse é o munguzá nordestino. Aqui o arrozinho, o arroz, a verdurinha, salada. É, e o seu Sebastião aqui experimentando aqui o mucuzá dele. Mucuzá, então, tá muito bom o mucuzá, viu, comadre? Tá muito bom? Então, tá bom. E aí, meninos, a comida, a carne assada, como tá? Tá bom, gostou. Gente, deixa eu falar aqui com vocês. Eu apresentei já a Gabi. E apresentei já o meu esposo. Essa aqui é a minha filha Viviane, né? Que eu já falei também. Oi. Ela não mora aqui. Oi. Com a gente. Ela veio aqui passear e veio ficar aqui uns dias aí com a gente. E a minha netinha aqui, tá? Que tá pra banho. Pois é, agora eu vou aqui também almoçar. E foi isso, pessoal, o vídeo. A gente vai continuar nosso almoço aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá? Que Deus abençoe o almoço de vocês, o domingo, a família de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!